sob a proteção de Deus e havendo número legal com a presença dos conselheiros Durval Amaral, Sérgio Valadares, do procurador do Ministério Público, Dr. Eliseu de Moraes Correia, declaro aberta a 37ª sessão ordinária desta Câmara. Ausente o conselheiro Ives Linhares por motivo de férias, tendo sido designado para substituí-lo o auditor Sérgio Valadares, conforme portaria 871 da presidência desta Casa. Submeto à apreciação do colegiado a ata de número 36 da sessão ordinária de 13 de outubro, próximo passado. Em discussão, votação, aprovado. De acordo com o regimento interno, concedo oportunidade para comunicações e inclusão de processos, comunicando desde já os sobrestamentos na DICAP, no processo 22.05.91.15, 52.69.68.15, e anunciando a devolução ao auditor Sérgio Valadares do processo 11.70.04.09. Com a palavra, o conselheiro Durval Amaral. Senhor presidente, comunico que deferi o sobrestamento dos seguintes processos. Ato de inativação 76.92.12.14, 67.91.80.13, na Diretoria de Controle de Atos de Pessoal de CAP. Auditor Sérgio Valadares. Senhor presidente, comunico que também deferi o sobrestamento da análise dos seguintes processos: 701.727.15, 672.042.15, 248.812.13, 511.463.12, 353.799.13, 342.959.13, 695.344.15, 478.482.12, 100.125.12, 470.66.11. E ainda em substituição ao conselheiro Ivens Sherper Linhares, anuncio que foi sobrestado, foi deferido sobrestamento dos autos do processo, análise dos processos 952, 998, 14. Obrigado, senhor presidente. A palavra está livre. Passo ao relato de minha pauta. Eu tenho início alguns processos e vou relatá-los em bloco. São prestação de contas de transferência, que a data opina pela regularidade com recomendações, e o Ministério Público, além da ressalva, há um pedido de instauração de incidente de pré-julgado a respeito da interpretação do dispositivo, artigo 26 da Lei de Responsabilidade Fiscal, a fim de que esta Corte se pronuncie a respeito da obrigatoriedade ou não de edição de lei específica. Essa matéria já foi discutida em processo anterior de relatoria do conselheiro Ives Linhares e já foi decidido pela não deflagração do pré-julgado. Eu faço aqui uma análise apurada desse processo e digo que a unidade técnica diz que a Lei 4.320 não estabelece prévia autorização de norma específica para a concessão de subvenções sociais, como fazem determinadas hipóteses para as subvenções econômicas. E ainda falo que, estando a normativa dessa Corte em consonância com o entendimento doutrinário e jurisprudencial dominante sobre o tema, autos 80.43.12, acórdão 40.31.15, deixo de acolher a proposta de instauração de incidente de pré-julgado. Concluo esses processos pela rejeição da preliminar e no mérito pela regularidade com recomendação. Estão esses processos em discussão? Eles são 86.45.28.12, de Maripá, 89.483.13, de Itaipulândia, 10.45.19, de Tupanci, 13.64.96.13, de Nova Aurora, 13.64.90.14,
de Entre Rios do Oeste, 976820 da Copel Distribuição. Estão em discussão. Votação. Aprovados. Tem uma revisão de proventos concedida a João Pereira, aposentado no cargo de agente de ciências e tecnologia lotado no IAPAR, com vista a alterar o valor dos proventos em razão da progressão funcional concedida pela resolução número 10 da SEAB IAPAR, publicada no Diário Eletrônico do Estado número 8655, aplicando ainda reajuste salarial de 5,1%. A Diretoria de Atos de Controle de Pessoal, por meio do parecer 2134, opina pelo não conhecimento do presente, por entender que, segundo expõe o artigo 71.3 Constituição Federal, os atos de revisão de proventos, reforma ou pensão só serão submetidos ao crivo desta Corte quando alterem o fundamento legal da concessão do benefício. O Ministério Público entende de forma diversa e manifesta-se no sentido de que a progressão na carreira constitui alteração substancial nos proventos de aposentadoria, pois houve alteração da referência 5 para a referência 6 da classe C do cargo de agente de ciência e tecnologia. Entende, então, pela necessidade do registro do ato. Esse processo também já foi discutido, esse assunto foi discutido em processo anterior, e do processo discutido saiu o acórdão 2348-15, no sentido de que a presente revisão de proventos não possui como objeto a alteração do fundamento legal da aposentadoria, mas reenquadramento funcional e reajuste salarial. Assim, de acordo com o acórdão já citado, já decidido pelo Tribunal, nós propomos o arquivamento e encerramento do feito. Está em discussão. Votação. Aprovado. Processo servidor do Tribunal, interessada Silvia Karminski. O requerimento formulado pela ex-servidora, por meio do qual pretende a vacância de seu cargo por posse em novo cargo público inacumulável, auditor público externo do Tribunal de Contas do Estado do Mato Grosso, a contar de 30 de março do corrente ano, fundamenta seu pedido no artigo 123.7 da Lei Estadual 6.174.70. Tanto a Diretoria de Gestão de Pessoas entende, a Diretoria de Gestão de Pessoas, a Diretoria Jurídica e o Ministério Público são pelo indeferimento do pedido, por entenderem que a possibilidade de recondução ao cargo nesta Corte é juridicamente impossível, em vista da ausência da previsão específica na legislação estadual. É até possível na federal, mas levando em consideração que na estadual não existe essa previsão legal, então são pelo indeferimento do presente. Ainda o Ministério Público aduz que vale dizer que, diferentemente do que acontece no regime jurídico dos servidores federais, em que o estado de vacância pode viabilizar a recondução do servidor federal inabilitado no estágio probatório de outro cargo público, artigo 29 da Lei 8.112.90, a normativa paranaense não abriga esta ordem de previsão. Aqui no meu voto eu trago o ensinamento de Marçal Justen Filho, jurista paranaense, por demais conhecido de todos nós. Eu trago jurisprudência constitucional, administrativa, servidor público estadual, recondução, vacância, definição, omissão na legislação do Estado.
pleito de analogia, parcimônia, indicação de direito constitucional de cunho autoaplicável, dispositivos gerais não realização, impossibilidade no caso em tela, ausência do direito líquido e certo. E concluo, então, de acordo com a instrução do processo e com a doutrina que incorporei ao meu voto, pelo indeferimento do pleito formulado pela requerente, devendo este ser convertido em exoneração a pedido. Relatório e voto. Senhor presidente. Em discussão, para discutir. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, pedi vista de um processo semelhante do pleno, relatado pelo ilustre conselheiro Duval Amaral, e tenho o entendimento de que, com o advento da Constituição, seria possível a declaração de vacância. Então, apenas registro o meu voto no sentido do deferimento da vacância. Por 2-1, prevalece a proposta do relator. 39.67.38, um requerimento por servidor inativo deste tribunal, senhora Graça Maria Tauro, matrícula 50.218.9, em que solicita a conversão em pecúnia de suas licenças especiais não fruídas, correspondente ao 6º, 7º e 8º quinquênio. A diretoria de gestão de pessoas observa que, consultando os registros funcionais, tem-se que foi nomeada pela portaria 554, de 5/7/79, entrando no exercício de suas funções no dia 11/7/79. Ainda que a servidora completou seus 6º, 7º e 8º quinquênios de efetivo exercício, respectivamente em 14/6/2005, 14/12/2009 e 14/12/2014, e não requereu as respectivas licenças, aposentando-se em 5/5/15, conforme portaria 474, de 29/4/15. A diretoria jurídica e o Ministério Público são pelo deferimento do pleito, conforme já foi decidido em inúmeros processos anteriores, e eu acompanho a instrução, observando-se a necessidade de prévia dotação orçamentária a respeito do limite de despesas com o pessoal. Está em discussão. Aprovado. O 244403, prestação de contas do município de Planalto relativas ao exercício de 2013, encaminhadas pelo prefeito senhor Marlon Fernando Kuhn, atual gestor. A diretoria de contas municipais, após exame, inclusive em sede de contraditório, constata irregularidades. Primeiro, ocorrência de contas bancárias com saldos a descoberto, déficit orçamentário de fontes financeiras não vinculadas, falta de pagamento de aportes para a cobertura do déficit atuarial na forma apurada no laudo atuarial, falta de repasse de contribuições patronais para o regime próprio da Previdência e fontes de recursos com saldos a descoberto, saldo financeiro negativo por fontes de recursos. O Ministério Público, no parecer 73/16, manifesta-se também pela irregularidade das contas do município de Planalto, exercício de 2013, acompanhando a instrução. No nosso voto, nós analisamos que o resultado deficitário das fontes não vinculadas, cujo índice atingiu 3,59, que a irregularidade pode ser afastada, pois, conforme demonstrado, o referido déficit está inferior àquele que vem sendo aceito por esta Corte. Desta forma, entendo passível
a ressalva neste item. Quanto à falta de pagamento de aportes para a cobertura do déficit atuarial, cuja diferença inicialmente apontada soma R$ 8.788,93, entendo que a diferença não ser expressiva e posso também julgar como passível de ressalva, com determinação ao município, no sentido de que efetue o recolhimento do valor à entidade previdenciária, com a devida atualização. Em relação à ocorrência de contas bancárias com saldos a descoberto, cujo valor somou R$ 513.670,32, como verificado em conta do Banco do Brasil, entendemos ainda que comprovada a falha procedimental de natureza contábil, tal inconformidade não repercutiu em prejuízos à administração, haja vista a apresentação de extrato bancário em 31/12/12, com saldo positivo de R$ 76.290,57. Ressalte-se que, em caso análogo, esta mesma impropriedade foi convertida em ressalva, conforme se verifica no processo 252.007.14, acórdão de parecer prévio 161.15, posicionamento que podemos também adotar, conforme previsão do parágrafo 2º do artigo 244 do Regimento Interno. No entanto, entende-se que cabe ao responsável a recomendação, no sentido de evitar a reincidência do apontamento. Assim, diante do exposto, acompanhando parcialmente a Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público, proponho, na forma do artigo 16º da Lei Complementar 113, que o parecer prévio recomende o julgamento pela irregularidade das contas do município de Planalto, exercício de 2013, de responsabilidade do prefeito senhor Marlon Fernando Kuhn, em razão da falta de repasse de contribuições patronais para o regime próprio da Previdência e também pela ocorrência de fontes de recursos com saldos a descoberto, que recomenda ressalvas em razão das contas bancárias com saldos a descoberto, falta de pagamento de aportes para a cobertura do déficit atuarial e ainda com relação ao resultado financeiro deficitário nas fontes não vinculadas. Recomenda-se ao gestor que providencie a adequação dos controles quanto às contas bancárias com saldos a descoberto e determina-se que efetue o repasse no valor de R$ 8.788,93 ao órgão previdenciário, em razão da falta de pagamento de aportes para a cobertura de déficit atuarial. Por fim, determina-se a aplicação de multa prevista na Lei Complementar 113, do artigo 87.4G, ao responsável senhor Marlon Fernando Kuhn. Relatório e voto. Em discussão, votação, aprovado. Tem o 27.5082 do município de Marmeleiro, relativos ao exercício de 2013, encaminhados pelo prefeito senhor Luiz Fernando Bandeira, atual gestor. ADCM, na instrução 28/19, examinando a documentação, inclusive já em sede de contraditório, conclui pela irregularidade, em razão da falta de repasse de contribuição patronal ao INSS, no montante de R$ 146.616,44, com aplicação da multa prevista no artigo 87.13, parágrafo 4º da Lei Complementar.
Da mesma forma, o Ministério Público, no parecer 74-81, também manifesta pela irregularidade. O nosso voto, que o parecer prévio deste tribunal recomende a irregularidade das contas do município de Marmeleiro, exercício de 2013, de responsabilidade do prefeito, senhor Luiz Fernando Bandeira, em razão da face de repasse de contribuições patronais para o INSS. E determina-se a aplicação de multa prevista na Lei Complementar 103/87, 3/4, ao responsável, senhor Luiz Fernando Bandeira, em razão da irregularidade apontada. Está em discussão. Votação aprovada. Minha pauta está esgotada. Eu agradeço a atenção de todos e passo a palavra ao conselheiro Durval Amaral. Senhor presidente, senhor procurador, senhora secretária, senhor conselheiro substituto, iniciando minha pauta pelo processo número 80460612. Trata-se de transferência voluntária entre o município de Curitiba e a APPF, da Escola Municipal Elevir Dionísio. A DAT conclui pela regularidade das contas com recomendação, além da ressalva, e multa em razão da ausência de publicação do instrumento de transferência e da ausência de apresentação dos orçamentos das pesquisas de preços realizadas. O Ministério Público corrobora com opinativo técnico, considerando a instrução dos autos e os precedentes desse colegiado em situações análogas, voto pela regularidade com ressalva e recomendação, sem aplicação de multa em face do período de adaptação ao CIT. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 80-50-92-12. Trata-se de prestação de contas de transferência voluntária celebrada entre o município de Curitiba e a Associação de Pais, Professores e Funcionários do Centro Municipal Educação Infantil Estrela de Curitiba. A DAT conclui pela regularidade das contas com recomendação, além da ressalva em razão da realização de despesas e valores maiores do que os previstos no plano de aplicação. O Ministério Público suscita a questão do artigo 26 da LRF no que se refere à exigência de lei específica autorizadora do repasse. Voto. Consoante precedentes, acompanho a unidade técnica e voto pela regularidade com a ressalva apontada, além de recomendação aos jurisdicionados, em especial quanto ao atraso no encaminhamento da prestação de contas e as certidões exigidas na data da formalização e durante a execução do convênio. Está em discussão. Votação aprovada. Município 81-47-09-12, nesse expediente de transferência voluntária do município de Curitiba, a diretoria de análise de transferência igualmente conclui pela regularidade das contas com recomendação, além de ressalva em razão da realização de despesas em valores maiores do que os previstos no plano de aplicação. Já o Ministério Público opina pela regularidade com recomendação. Conforme o processo anterior, o voto nos termos da unidade técnica pela regularidade com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovada. Processo 36.584.13, do município de Rancho Alegre, trata-se de transferência voluntária na qual a diretoria de análise de transferência aponta a não observância de aspectos formais que ensejam a recomendação nos jurisdicionados, além da ressalva em face da abertura de conta bancária em instituição financeira não oficial e existência de saldo bancário negativo após o fim da vigência da transferência. O Ministério Público corrobora o opinativo técnico e, nesse sentido, é o voto do relator pela regularidade com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovada. Processo 60.698.13, nesse expediente de transferência voluntária, tanto a unidade técnica como o órgão ministerial sugerem a regularidade das contas, com ressalva e multa em razão da abertura de conta bancária em instituição financeira não oficial, além de recomendação aos jurisdicionados,
conforme precedentes, acato parcialmente as manifestações e voto pela regularidade com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovada. Os processos 10.30.91.13, 11.93.03.13, 12.22.22.13, igualmente versam sobre transferência voluntária, nas quais foram observadas falhas formais decorrentes do período de adaptação ao CIT, razão pela qual voto conforme julgados desse colegiado pela regularidade com recomendação nos três processos anunciados. Estão em discussão. Votação aprovada. Processo 2645083, município de Ibituva, trata-se de transferência voluntária, cuja instrução sugere a regularidade das contas, com ressalva em razão de despesas realizadas fora da vigência do convênio, além de recomendação em face das falhas formais decorrentes da adaptação ao CIT. Acompanho a instrução e voto pela regularidade com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovada. Processo 4678.16.13, versa o presente sobre transferência voluntária entre o Fundo Estadual de Saúde e o município de Florestópolis. A Diretoria de Análise de Transferência sugere a regularidade das contas com recomendação, ressalvando a divergência entre a dotação dos repasses e a previsão do plano de trabalho. O órgão ministerial opina pela regularidade com recomendação. Neste expediente, mantendo simetria com os outros julgados, acompanho a unidade técnica e voto pela regularidade com ressalva e recomendação. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 673912/13. Nesse processo de transferência, tanto a DAT como o Ministério Público concluem pela regularidade das presentes contas, com ressalva em razão da abertura de conta bancária em instituição financeira não oficial, além de recomendação aos jurisdicionados. Assim, acompanhando a instrução e o parecer ministerial, voto pela regularidade com ressalva e recomendação. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 770241/13. 770241/13. Trata-se de transferência voluntária, cuja instrução da unidade técnica acusa aspectos formais não observados, exclusivamente em relação aos prazos de encaminhamento das contas e informações, os quais, no entendimento da DAT, ensejam apenas recomendação em face do período de adaptação ao CIT. O órgão ministerial novamente invoca a aplicação do artigo 26 da LRF, que já foi objeto de diversos julgados, que concluíram pela inaplicabilidade do dispositivo nos processos em questão. Assim, acompanho a DAT e voto pela regularidade com recomendação. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 1670.0014, traz transferência voluntária entre o município de Nova Fátima e a Associação de Estudantes do município. A instrução dos autos concluiu pela regularidade com recomendação e ressalva pela abertura de conta bancária em instituição financeira não oficial. O Ministério Público corrobora o opinativo técnico, sendo esse também o voto do relator pela regularidade com ressalva e recomendação. Em discussão, votação aprovada. Processo 1793.42.14 do município de Bela Vista do Paraíso. No presente expediente de transferência, a DAT sugere a regularidade com recomendação, ressalvando o fato do termo de cumprimento dos objetivos ter sido assinado por membros da UGT e não por fiscal designado. Para tanto, propõe também a aplicação de multa. O órgão ministerial opina pela regularidade com recomendação. Acompanho parcialmente as manifestações, voto conforme precedentes pela regularidade com a ressalva proposta, porém sem aplicação de multa, com as recomendações sugeridas. Está em discussão. Votação aprovado. Nos processos 18.29.71.14 e 18.33.23.14, os pareceres são uniformes pela regularidade com recomendação e, nesse sentido, é a proposta de voto pela regularidade com recomendação. Estão em discussão. Votação aprovados. Processo 19.93.27.14,
Trata-se de prestação de contas de transferência voluntária celebrada entre o município de Salgado Filho e a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Salgado Filho, referente ao exercício financeiro de 2014, no valor de R$ 18 mil. A Diretoria de Análise de Transferências opinou pela irregularidade da prestação de contas, recolhimento parcial dos recursos repassados, no montante de R$ 240,00, devidamente corrigido. Aplicação de multa ao presidente da Associação Tomadora dos Recursos e recomendações. O Ministério Público corroborou o opinativo técnico. O voto. Nota-se que as restrições detectadas pela unidade técnica, consubstanciadas em atrasos e ausências de certidão, são de ordem formal e merecem ser relevadas conforme reiteradas decisões. Quanto à realização de despesas fora da vigência inicial do convênio e as comprovadas por meio de recibos simples, nota-se que os elementos presentes nos autos indicam que tais despesas se destinaram efetivamente ao cumprimento do objeto conveniado, não se constatando indícios de locupletamento por parte do gestor, de modo que a ressalva desses itens se apresenta mais acertada. No tocante à apresentação parcial dos orçamentos, das pesquisas e preços realizadas, também não foram constatados indícios de superfaturamento dos bens, de modo que acompanham o opinativo da DAT pela ressalva no item em análise, contudo, sem cominar a multa sugerida. Ante o exposto, acompanho em parte os opinativos e voto pela regularidade com ressalva das contas, em razão das despesas realizadas fora da vigência do convênio, da apresentação parcial dos orçamentos, das pesquisas e preços realizadas e das despesas comprovadas por meio de recibo simples. Acato ainda as recomendações aos jurisdicionados nos termos sugeridos. É o relatório e voto. Ele está em discussão. Votação aprovada. Nos processos 25, 63, 2014, 38.00.0514, a instrução revela a regularidade das contas, apontando aspectos que ensejam recomendação, além de ressalva, em razão da abertura de conta bancária em instituição financeira não oficial. Do exposto, voto pela regularidade com ressalva e recomendação dos dois protocolados. Estão em discussão. Votação aprovados. Processo 58.41.15.14, na transferência voluntária em questão, entre o município de Jaguariaíva e a APAE de Jaguariaíva, foram detectadas apenas falhas formais em decorrência da adaptação ao CIT. Assim, conforme números precedentes, voto pela regularidade com recomendação. Em discussão, votação aprovado. Processo 65.85.70.15, trata-se de pedido de certidão liberatória formulado pela Fundação Museu do Futuro para fins de habilitação ao recebimento de transferências voluntárias. Ressalto que todas as unidades técnicas que foram ouvidas manifestaram-se pelo deferimento do pedido, diante da ausência de pendências em seus respectivos âmbitos de atuação. Sequencialmente, o Ministério Público propugnou pelo deferimento do pedido. Diante do exposto, em face das manifestações favoráveis, voto pelo deferimento da certidão ora pleiteada. Em discussão, votação aprovada. Processo 19.22.80.13, trata os autos de prestação de contas do Fundo de Previdência de Reserva do Iguaçu relativas ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais, após diversas oportunidades para a complementação da documentação, verificou que restou sanada o apontamento remanescente, sugerindo a regularidade das contas, o que foi acompanhado pelo parquê de contas. O voto. Verifico que, durante a instrução processual, restaram sanadas todas as irregularidades, tendo o Fundo de Previdência de Reserva do Iguaçu realizado os ajustes necessários no balanço patrimonial em 2013. Assim, nos termos da uniformização de jurisprudência número 8, acompanham parcialmente a opinativa da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público de Contas e voto pela regularidade das contas, ressalvando a falta de encaminhamento, na época oportuna, do balanço patrimonial emitido pela contabilidade
com a respectiva publicação. Está em discussão. Votação aprovada. Processo 2549-3014. Trata os autos de prestação de contas de Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Marumbi, relativos ao exercício financeiro de 13. A DATS conclui sua análise pela irregularidade das contas ante o balanço patrimonial apresentado se encontrar nitidamente ilegível, bem como pela imputação de débito pelo recolhimento das contribuições previdenciárias em atraso. O Ministério Público ratifica o posicionamento da unidade técnica e pugna pela irregularidade da presente contas. É o relatório. O voto. De fato, ao proceder ao encaminhamento do balanço patrimonial, a entidade remeteu publicação ilegível ao Tribunal de Contas do Paraná, o que inviabilizou a escorreita análise do item conforme pontuado pela unidade técnica, atraindo a manutenção da irregularidade sobre o ponto. No que tange às imputações de débitos ao gestor por danos, ou seja, encargos, causados ao erário pelo recolhimento em atraso de contribuição devida ao INSS, a justificativa apresentada para a mora relativa à falta de certificação digital do responsável não deve prosperar, tendo em vista que o senhor Fabiano de Oliveira Carvalho manteve-se no cargo desde 1º de janeiro de 2007 até 11 de abril de 2013, não havendo, portanto, ruptura na gestão da entidade. Faço o exposto, compartilho as manifestações da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público e voto para julgar irregulares as contas de responsabilidade de Andrius Felipe Vidini Glória, Karina Apolone Aguerra, Fabiano de Oliveira Carvalho, no cargo de diretores da entidade, aplicando a cada um dos gestores a multa constante do artigo 87.3, parágrafo 4º da Lei Complementar 103/2005, em razão da irregularidade das contas. Em discussão, votação, aprovado. Senhor Presidente, o processo número 28.13.68.14. Processo número 28.15.38.14. E também o processo 24.14.20/14. Eu vou solicitar, nos três casos, a retirada de pauta, em função da juntada de novos documentos. Estão retirados de pauta, conforme solicitação do senhor relator. Processo número 2586-2514. Tratam os autos de prestação de contas da Câmara Municipal de Missal relativas ao exercício de 13. A DCM conclui sua análise pela irregularidade das contas, tendo em vista a situação do exercício cumulativo entre o cargo de assessor jurídico e o de controle interno. Ah, não, esse caso aqui, senhor presidente, ele está adiado e eu vou solicitar que assim permaneça, até porque houve um pedido de nova audiência, não é? Mas já foi devolvido. Mas eu vou aguardar, porque o doutor Ines também tem uma posição. Então, como tenho a possibilidade de permanecer adiado, vou solicitar que assim permaneça. Está adiado. Ele já está adiado, não é? Continua adiado. Continua adiado. Então, senhor presidente, a minha pauta está cumprida, está atendida. Eu agradeço a Vossa Excelência e os demais. Exatamente. Esta presidência que agradece Vossa Excelência para relato de pauta. Passa a palavra ao auditor Sérgio Valadares. Excelentíssimo senhor presidente, senhor conselheiro Duval, senhor procurador, senhora secretária, senhores servidores, senhoras e senhores, inicio pelo processo 152-55808, que é prestação de contas do senhor Márcio da Aparecida Mainardes, prefeito do município de Curiúva, em 2007. No deslinde da fase instrutória, a Diretoria de Contas Municipais constatou que os subsídios do prefeito e vice-prefeito superavam o montante devido. Com base nessa conclusão, ao emitir parecer prévio pela irregularidade das contas, acórdão 127109, segunda Câmara, da lavra do ilustre conselheiro substituto Jaime Tadeu Lechinsky, o tribunal determinou a devolução dos valores percebidos. Na sequência, por meio do recurso de revista, o senhor Antônio Major de Mello, então vice-prefeito, insurgiu-se contra aquela decisão. Além de sustentar a legalidade e constitucionalidade dos valores, alegou que, na condição de vice-prefeito, não lhe competia responsabilidade sobre os atos administrativos que redundaram na definição e concessão do montante remuneratório.
Este tribunal não conheceu do recurso, mantendo integralmente a decisão impugnada, nos termos do Acordo 53-49-13 pleno. Na ocasião, o ilustre relator originário, conselheiro José Durval Matos do Amaral, o relator originário, soube, invocando o poder de autotutela, expôs seu voto pela nulidade do acordo impugnado, advertindo que o senhor vice-prefeito de então não havia integrado o polo passivo do processo, o que lhe obstou o exercício do contraditório e da ampla defesa. Contudo, o tribunal pleno não identificou o pressuposto do interesse recursal, entendendo que a devolução de valores a que se referia o Acordo 127109 da 2ª Câmara remeter-se-ia tão somente ao prefeito, o único arrolado como responsável naqueles autos. Os membros do Tribunal Pleno, portanto, não conheceram do recurso. Desdobrando-se a fase executória, a Diretoria de Execuções expediu as certidões de débitos relativa aos dois envolvidos, o prefeito e o vice-prefeito. O município demonstrou ter inscrito os débitos em dívida ativa e instaurado as execuções fiscais que deles decorreram. Contudo, atenta aos dizeres do Acordo 53-49-13 e a sua fundamentação, a douta Diretoria de Execuções suscitou a definição diante do possível conflito entre os termos da decisão e o prosseguimento da execução em face do senhor vice-prefeito Antônio Maggi de Mello. Senhor presidente, conforme definido na fundamentação do acordo, que sequer conheceu por entender que não havia o interesse, verifica-se que, de fato, não foi imputado débito ao senhor Antônio Maggi de Mello. Dessa forma, voto no sentido que o tribunal determine que se proceda à correção dos registros de débito, tornando nula a certidão expedida, e, por conseguinte, que se intime o município de Curiúva para que tome as providências necessárias à extinção da execução. Posteriormente, caminho-se os autos à Diretoria de Execuções e à Diretoria de Protocolo. É o voto, senhor presidente. Está em discussão. Senhor procurador. Senhor presidente, só não entendi a proposição. A responsabilidade fica ao presidente da... Exato, fica ao prefeito, aliás. Ao único, conforme decidido pelo recurso de revista. Ah, sim. Agradeço. Obrigado. Continua em discussão. Votação. Aprovado. Processo 23153210, prestação de conta do senhor Manuel Zauri Taques, presidente da Companhia Ponta Grossense de Serviços, referente ao exercício de 2009. Conclusivamente, após a análise das justificativas, a Diretoria de Análise e Transferência e o Ministério Público de Contas manifestam-se uniformemente no sentido de que o Tribunal julgue as contas irregulares em razão de contratação de pessoal para prestação de serviços advocatícios sem realização de concurso público. No exercício de defesa, o responsável alega que observou todos os ritos para a contratação mediante licitação na modalidade convite, acrescentando que o serviço contratado possuía natureza pontual. Aduz ainda que era impossível a realização de concurso público em razão de inexistência de vaga prevista em lei, cuja iniciativa seria de competência do prefeito. A diretoria técnica, no entanto, entendeu evidenciado, ao analisar o objeto da contratação, que os serviços eram de natureza contínua e abrangente. Em relação à suposta necessidade de lei, esclareceu que as vagas que obedecem ao regime seletista dispensam essa autorização, esse relatório. Passo ao voto. É sabido que o prejulgado número 6 desse tribunal consolidou o entendimento no sentido de haver necessidade de realização de concurso público para a contratação de assessoria jurídica. No entanto, ressalto que o exercício financeiro objeto desta prestação é de 2009, correspondente ao ano seguinte da publicação do pré-julgado, sendo, a meu ver, razoável admitir a adaptação da companhia. Também foi nesse sentido o julgamento das contas no exercício de 2010, e transcrevo a decisão em que o tribunal, em razão da regularização posterior dos serviços, recomendou ou julgou as contas regulares com ressalva. Estou, então, senhor presidente, seguindo o precedente e acrescentando que foi no exercício imediatamente seguinte ao pré-julgado e que em 2010 já foi adotada a mesma solução e propondo a regularidade com ressalva. Está em discussão. Votação aprovada. Senhor presidente, o processo seguinte foi me devolvido hoje, solicito que permaneça adiado. Está adiado. O seguinte também está adiado, solicito que assim permaneça. Permanece adiado.
Processo, passa então ao processo 2965013, tomada de conta extraordinária, instaurada por força do acordo 77712 da primeira Câmara, em face de cada um dos vereadores da Câmara de Baiti que possuíam pendência de devolução de valores relativos ao recebimento indevido de subsídios. De acordo com a informação, o valor devido pela senhora vereadora Cirlei Teixeira da Silva foi inicialmente parcelado. Foi então sobrestado essa tomada de contas até que se aguardasse o prazo do parcelamento. E, finalmente, após análise dos documentos apresentados pela responsável, a Diretoria de Contas Municipais certificou o integral recolhimento dos débitos parcelados decorrentes do recebimento de subsídio a maior. O Ministério Público também concluiu, então, pela baixa de responsabilidade pecuniária da senhora Cirlei, e eu estou considerando que foi instaurada a tomada de contas, propondo a regularidade e baixa de responsabilidade. Em discussão, votação, aprovado. Processo 550.23.107, tomada de contas extraordinária de responsabilidade do senhor Gino Fernando Ronarrack, presidente da Câmara Municipal de Pontal do Paraná, em 2004, em virtude de ausência de informações e documentos pertinentes aos valores transferidos pelo Executivo, no valor de R$1.404.103,15. Durante a análise da prestação de contas, a Diretoria de Contas Municipais destacou a inexistência de qualquer dado essencial ao exercício do controle externo. A peça 22, a Câmara Municipal de Pontal do Paraná, veio aos autos para informar que não detinha, isso já em administração recente, que não detinha nenhum dos documentos mencionados pela unidade técnica, registrando que o ex-diretor-geral da entidade, senhor Ismael Gervásio Plantes, foi flagrado destruindo documentação, fato que ensejou denúncia criminal, conforme peça 22 apresentada pela Câmara. Desatendido ao ofício que lhe foi dirigido, o senhor responsável por seu advogado, peça 32, foi intimado. Não tendo respondido, foi intimado pela via editalícia. O responsável, então, por seu advogado, o responsável, então, requereu dilação de prazo para apresentação de defesa, peça 34. Contudo, o prazo transcorreu em auspes. Em virtude da ausência de qualquer demonstração que ele disse às conclusões exaradas previamente pela Diretoria de Contas Municipais, a primeira Câmara julgou as contas do Poder Legislativo irregulares, além de determinar a instauração de tomada de contas extraordinária em virtude dos valores transferidos à Câmara Legislativa. Convertido o feito em tomada de contas extraordinária, foram citados novamente o responsável e seus procuradores para exercício do contraditório, porém não compareceram aos autos. Procedida a instrução, a Diretoria de Contas Municipais considerou irregulares as contas. Em seu pronunciamento, a unidade técnica destacou que os repasses do Poder Executivo, pontuando que destacou o valor dos repasses, mês a mês, conforme informações do SIM prestadas pelo Executivo, e destacou o seguinte: portanto, tomando-se como verdadeiros os dados enviados por meio do SIM AM 2004, ficou comprovado eletronicamente que, durante o exercício, o Poder Executivo transferiu para a Câmara Municipal de Pontal do Paraná um montante de R$1.404.103,15, conforme demonstrado no quadro abaixo. E aí transcrevo mês a mês os valores transferidos, totalizando R$1.404.103. Diante, conclui então a Diretoria de Contas Municipais. Diante da absoluta ausência de comprovação dos distintos valores transferidos, cabe ao gestor da Câmara Municipal do exercício de 2004 comprovar o regular emprego, sob pena de configurar hipótese de dano ao erário. À sua vez, o Ministério Público de Contas corroborou o opinativo pela irregularidade das contas, acrescentando a necessidade de instauração de inspeção in loco para averiguar o destino dado aos repasses em análise. Devidamente intimado para que se pronunciasse acerca das manifestações da unidade e do Ministério Público de Contas, o senhor responsável, Gino Fernando Ronarrack, manteve-se silente. Esse é o relatório. Passo ao voto. Conforme reportado pela Diretoria de Contas Municipais e pelo Ministério Público, o responsável deixou de prestar contas sobre os valores geridos pela Câmara. Diante da ausência de manifestação sobre o fato, não há como se verificar a regularidade da destinação dada aos repasses. E não existem sequer justificativas que elidam eventuais incorreções nos valores apontados no sistema
como repassados à Câmara Municipal pelo Poder Executivo. Nesse sentido, evidencia-se que o exercício de fiscalização próprios e essenciais da atuação do Tribunal de Contas foi claramente tolhido no presente caso. Considerando a gravidade representada na atuação omissiva do responsável, o que merece repreensão, acolhe as manifestações pela irregularidade das contas. Por outro lado, é certo que pende a necessidade de se avaliar o correto uso dos recursos em comento. No entanto, estou aqui deixando de acolher a proposta de inspeção, porque são decorridos mais de 10 anos e há notícia nos autos de que documentos foram destruídos. E ainda não consta nenhuma informação no sistema do tribunal. Então, estou acolhendo as propostas de irregularidade, tanto do Ministério Público quanto da Diretoria de Contas Municipais. Então, portanto, o Ministério Público já se manifestou no mérito, mas estou. Por outro lado, não se pode deixar de considerar a importância envolvida, que trata de dinheiro público cuja destinação não foi demonstrada. Vale dizer, o senhor responsável deixou de comprovar, de prestar qualquer informação a respeito dos recursos geridos pela Câmara. Considerando, portanto, que já se trata de uma tomada de contas extraordinária e que não houve, após diversas intimações e citações, qualquer apresentação de um documento, resta que o tribunal considere irregulares as presentes contas e condene o responsável à devolução integral dos valores, com as devidas correções. Em discussão? Votação aprovada. Processo seguinte, encontra-se com vista. Processo seguinte, processo 542043.11, que trata de pensão por morte concedida pelo município de Almirante Tamandaré ao senhor Lázaro de Paula, na qualidade de companheiro da ex-servidora Juracema Rosa de Jesus, falecida em 29 de junho de 2011. Inicialmente, a diretoria jurídica entendeu ser insuficiente a prova de configuração da união estável, feita exclusivamente por meio de declarações registradas em escritura pública. Após diligências com vista à obtenção de provas mais robustas, o Instituto de Previdência do município de Almirante Tamandaré apresentou a certidão de óbito do interessado. Além disso, juntou aos autos declaração de efetiva união estável firmada pelos filhos da instituidora, da ex-servidora. No entanto, a unidade técnica considerou novamente as provas insuficientes, conforme o opinativo constante da peça 38. O Ministério Público de Contas, por sua vez, divergiu, com base em entendimento do Superior Tribunal de Justiça. Destacou o recurso especial 783.697 Goiás, relator ministro Nilson Naves, em que ficou decidido que não há impedimento à comprovação exclusivamente testemunhal da união estável. Sustento o parquê que, se a lei previdenciária não exige prova material, é defesa ao tribunal fazê-lo. É o breve relatório, passo ao voto. Inobstante a razoável cautela apresentada pela Diretoria de Contas de Pessoal, acompanha a proposta do Ministério Público, tendo em vista os diversos precedentes existentes. E aí colaciono dois deles, inclusive um citado pelo Ministério Público, e também trago a lei municipal, que não exige, que não fixa outros requisitos, não define como deve ser provada a união estável, e considerando as declarações já trazidas, e, portanto, considerando, por fim, o falecimento do interessado, fato que, além de representar óbice ajuntado de novos elementos de prova, pode tornar ineficiente e inócua a prorrogação do presente processo por meio de novas diligências, então acompanha o Ministério Público pela legalidade de registro. Está em discussão a proposta do senhor relator. Votação aprovada. Processo 702.7705. Admissão dos aprovados em concurso público disciplinado pela Companhia de Desenvolvimento e Urbanização e Saneamento. E transcreva, então, o nome dos senhores admitidos. De acordo com a unidade técnica, também foram admitidos outros empregados e relato. A Diretoria de Controle de Ato Pessoal opina pela negativa do registro do ato, uma vez que identificou os seguintes inconsistências. Senhor Cleverson Fernando, quinto colocado, foi nomeado sem preenchimento da informação no sistema SIM-AP desse tribunal e sem documentação. 2. Omissão no preenchimento do SIM-AP das informações relativas aos senhores Paulo José da Costa e Rosângela Mendes dos Santos.
3. Omissão da apresentação de cópia da lei de criação do quadro pessoal da CODESA. O Ministério Público, entretanto, opina pelo registro nos seguintes termos. Nesse contexto, com a devida venda opinativa da unidade técnica, negar registro às admissões de empregados públicos contratados em 2003, que não deram causa às impropriedades nos autos, parece-nos uma medida desrazoada e desproporcional, cuja efetivação não se coaduna com o princípio da segurança jurídica. Deve-se ponderar, ademais, que decorridos 13 anos desde as admissões, independentemente das falhas que esta Corte possa apontar nas contratações em tela, elas já se revestem de todas as características de contrato por tempo indeterminado, rescindível unilateralmente pela administração apenas nos estritos limites do disposto no artigo 482 da CLT, vez que esse é o regime aplicável à relação jurídica em tela. Nesse sentido, a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, conforme se vê na recente decisão proferida no... E cita o recurso extraordinário 20/3/2013, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, demissão imotivada, e transcrevo todo o parecer do Ministério Público. Estou então, tô longe, acompanhando o Ministério Público e propondo a legalidade de registro. Em discussão? Votação aprovada. Processo 3362813, admissão do senhor Jorlan Chagas da Silva, aprovado no cargo técnico industrial eletromecânica 1, conforme o resultado do concurso público disciplinado pelo edital 002/2012, promovido pela Companhia Paranaense de Energia, Copel Holding. A peça 41, a Diretoria de Controle de Aço Pessoal, após análise da documentação juntada pela entidade, opina pela legalidade de registro da admissão. Sugere a emissão de determinação à companhia para que nos próximos concursos inclua a qualificação técnica dos membros organizadores do certame, publicando o ato administrativo que contenha tal informação, e adote o critério de maioridade como primeiro item de desempate nos termos da Lei 10.741.013. O Ministério Público corrobora o opinativo. Eu apenas faço uma observação que, com relação ao critério maioridade, ele deve ser adotado caso existam servidores empatados em que um deles seja maior de 60 anos, conforme definição do Estatuto do Idoso e conforme jurisprudência que colaciono. Cito, inclusive, um trecho do Ministério Público Federal, que embasou o precedente do Supremo Tribunal Federal, relator ministro Luiz Fux, em que se destaca que, havendo dois candidatos empatados e sendo um deles idoso, a ele deve ser dada preferência. E assim continua, portanto. Não, apenas uma é porque a unidade técnica propõe que se adote o critério de maioridade. E eu estou dizendo que deve se adotar, desde que haja. Esse critério só deve ser aplicado no caso de idoso. Perfeito. Está em discussão? Votação aprovada. Processo seguinte encontra-se em vista. E o outro processo, solicito que fique adiado, senhor presidente. O processo 606.149.11 encontra-se em vista do ilustre conselheiro Durval Amaral. E o processo 12, eu solicito, o último da pauta, eu solicito que fique adiado. Está adiado. Senhor presidente, era o que tinha relatado. A presidência agradece a participação de Vossa Excelência e, tendo encerrado a pauta, deixa a palavra livre. Não havendo quem queira fazer uso, convoco uma próxima sessão para 27 de outubro, próxima terça-feira, às 14 horas, no horário regimental, sendo a 38ª sessão ordinária desta Câmara. Levante-se a presente.